voltando a ciclismo, como é que em juvenil começaram a surgir então os resultados? Já começavas a ser, entre aspas, olhado como um adversário, dada a tua boa prestação. Quando é que começaste a perceber que de facto tinhas que ser olhado como um corredor que tinha que ser levado em consideração e que estarias ali sempre na luta? Como é que foi? Quando é que começaste a perceber que falavam de ti nas costas, dizendo atenção que temos ali um ciclista que temos que ter em consideração? Foi na minha primeira corrida de juvenil, segundo ano, que pá, eu fiz a corrida e vi que os outros estavam cansados e eu não achei aquilo muito difícil. E fiz segundo nessa corrida, não consegui ganhar, mas vi que estava mais forte que os outros e que conseguia chegar mais longe. Notaste uma diferença grande de andamentos? Muitas das vezes nas trocas de escalões há sempre essa dificuldade que alguns dos atletas têm. Tu por alguma vez passaste por essa dificuldade na troca dos escalões que foste fazendo? Notei de juvenil para cadete, mas foi só as primeiras corridas. Depois, as primeiras duas, três corridas, não estava muito habituado. Passaram de corridas de 20 minutos para 2 horas. Ainda foi um bocado um choque, mas depois, durante a época, foi passando e no fim da época já não se passava nada. Ou seja, a época de cadetes foi começar com essas dificuldades, mas depois também acabaste por, ainda nos escalão de cadetes, por ter já bons resultados. Quais é que seriam aqueles que tu acabavas por destacar? Segundo lugar no Nacional de Contrarrelógio. 13º numa corrida em Espanha, por etapas. Todas as vitórias que consegui nessa época, ainda foram algumas. E acho que todos os outros foram de destaque também, não é? Dá sempre para aprender alguma coisa. E esse segundo lugar nos nacionais, de contrarrelógio, soube pouco, foi uma vitória? Ficou aquela amarga de boca porque... Como é que foi? Soube pouco. Eu sabia que conseguia ganhar, mas... Não deu. Fiquei 1 segundo, fiquei chateado, meu amigo. Mas pronto. Não deu. Estás já no segundo ano, já tens todo esse historial de conquistas para trás, já nesta temporada já conseguiste também um triunfo em Alverca. É bom voltar a vencer, já não ganhavas há algum tempo. Como é que foi essa vitória? Voltou a ser especial levantar os braços no final de uma prova? Sim, definitivamente. É sempre especial, não é? Mas desta vez foi mais, porque já desde esse ano de cadete correu bem. O ano passado não correu muito bem, não consegui ganhar nenhuma corrida. Voltar às vitórias é sempre bom, especialmente depois de um período desses, ficamos mais motivados. Voltar a ganhar algum tempo depois, o que é que te lembraste, o que é que te passou pela cabeça no instante em que estavas a levantar os braços da vitória, o que é que te passou pela cabeça? Pá, eu fiquei muito contente, como é óbvio. Pronto, senti que conseguia ganhar outra vez. Como ganhava antes, senti que estava a conseguir fazer o mesmo. Acreditas que agora com esse resultado também é mais fácil que esse momento se volte a repetir mais vezes? Sim. Antes da primeira vitória tem sempre alguma pressão. Tem-se que ganhar. Assim não, já ganhei a primeira, agora vou lá e ganho a segunda, pronto. Então eu gosto de dormir, ponto número 1, esse é logo o principal. Gosto de comer, como é óbvio, gosto de esparguete à bolonhesa, gosto de, a maior parte das coisas tenho esparguete, gosto de arroz de marisco, olha, não gosto de vento quando está a treinar, isso é o que eu mais odeio.
Não gosto de chuva quando vou para a escola. Pá, e não gosto que me incomoda quando estou a dormir. Não é? Tu e o sono. Sono para mim é muito importante. E cá em casa, como é que é a vossa relação um com o outro? Quando ele está cá em casa, estou sempre ao pé dele. Não é ele que está ao pé de mim, eu é que estou sempre ao pé dele. Pronto. Quando ele não está cá em casa, pronto, fiquei encostado a um canto, não é? Que tipo de brincadeiras é que estão mais fazer juntos? Assim? Ah, fazemos um pouco de tudo, não é? Rimos juntos, gozamos com tudo. Qual é que é a maior qualidade dele? Em termos de personalidade. A atenção que ele tem a fazer as coisas. Por exemplo, ele podia trabalhar só no ciclismo e deixar a escola toda numa média baixa. Mas ele chega a casa, vai estudar, estuda e só se deita às 4 da manhã. Se for preciso, para ele ter boas notas, é mesmo assim. Portanto, a atenção que ele tem com as coisas é que o faz diferente, se calhar, de muitos. Qual é que é a principal qualidade do André, enquanto filho? É assim, é muito responsável. Por exemplo, nunca o apanhei assim em mentiras. É uma pessoa que se correu bem disto, se correu mal disto, também disto. Não é uma pessoa que venha a armar mentiras ou... E temos dado só... É assim, tem sido muito positivo. Nunca nos desiludiu com qualquer coisa que fosse. E o principal defeito, vou chamar-lhe assim? Defeitos. É muito... Como é que é de dizer? Não sei como é que é de dizer isto. Exige muito dele. E depois vem aquela parte que, quando ele está naquela maneira de, por exemplo, se ele correr uma coisa mal, nós nem sequer podemos se aproximar. Aí temos que o deixar. É um defeito que ele tem. Podia ser mais calmo. Exige mais... muito daquilo que ele quer. E exige muito dele. Por exemplo, a perna chega até ali, mas a cabeça quer mais. Exige quer mais. Muito eu, dele. Depois ele fica revoltado porque não faz aquilo que a cabeça lá. Mas não é só no ciclismo, é qualquer coisa. Exige muito. Como é que é o André também enquanto o irmão? Quais é que são as principais qualidades e virtudes? Faça os defeitos também. Ah, é assim, ele lá tem os defeitos dele, mas é assim, ele sempre foi um bom irmão. Ele, pronto, é mais, se calhar é o mais recatado dos três. Ele tem uma maneira de ser muito mais... não é introvertido, ele tem... Não é tão... Como é que eu explicar? Ele... Não se expõe tanto, não se expõe tanto, exatamente. Ele... Faz as coisas dele, não se chateia, se for para se chatear, não entra sequer pela conversa, mantém-se na dele, está muito bom. É assim que ele funciona. Acho que dos três é mesmo o mais calmo dos três é mesmo ele. Isso é para ser do meio. É muito por aí. É uma qualidade, isso vai ter que poder que também é um defeito. Depende das circunstâncias. Depende das circunstâncias. Às vezes é difícil arrancar-lhe o que quer que seja, mas pronto. Tirando esse pequeno pormenor, não. Ele assim, defeitos assim muito, muito acentuados, não. Não sei. É um bocadinho teimoso, às vezes. Mas somos os três. Uns mais, outros menos. Somos os três. Como é que ele é enquanto colega de equipa? E enquanto amigo também, acredito. O André, dentro da equipa, damos-nos todos como grandes irmãos. O André também é um elemento que está sempre disposto a ajudar-nos, quer nos treinos, quer nas corridas. É uma boa pessoa acima de tudo, é humilde, muito trabalhador e basicamente é isso. Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with Will I Am in Britney, bitch. Oh yeah.
action. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo, rock it out, rock it now. If you know what we talking about. Depois, já falaste também dessa participação em Espanha, levando também depois esses resultados e o destaque que começavas a ter no ciclismo, obviamente não passas ao lado também daquilo que são as escolhas da Seleção Nacional. Como é que tu recebeste a tua primeira convocatória, a tua primeira chamada à Seleção Nacional? Obviamente que os resultados que fazias na equipa não passavam ao lado dos agentes federativos. Como é que foi a festa cá em casa? Conta-nos lá, como é que foi isso? Foi para um estágio que se costuma fazer no início da época. Foi em cadete de segundo ano. Pá, eu vi a convocatória e ia caindo de costas na altura. Fiquei mesmo muito contente. E como é que foi quando lá chegaste? Quando lá cheguei não sabia do que é que... para o que é que ia. Mas pronto, fiquei contente como umas coisas corriam lá. É o trabalho que é desenvolvido lá e as experiências que também consegues adquirir na Seleção Nacional marcam a diferença e trazes experiências novas e ensinamentos novos depois para que consegues aplicar no teu dia-a-dia e também nas provas? Sim, definitivamente. Lá ganhamos muito mais experiência, depois aqui torna-se muito mais fácil. Quer-nos dar um exemplo assim, em particular? Por exemplo, tivemos agora uma corrida na Croácia. Lá são basicamente é a corrida inteira a lutar por posição e pronto, nós ficamos agora ficamos sempre com aquele instinto de estar sempre lá à frente sem perder lugar. E aqui torna-se muito mais fácil, porque não há assim tanta essa competitividade como há lá fora. Falaste dessa participação agora já mais recente no Tour of History. Notas um andamento muito diferente do ciclismo português para o ciclismo além fronteiras? Sim, definitivamente. O ciclismo lá fora, por exemplo, nessa Taça das Nações, é muito mais rápido durante toda a corrida. Aqui as corridas têm muitos momentos mortos, lá não. Não há tempo a descansar. Qual é que achas que é o segredo para alguns dos atletas que já saíram de Portugal e que estão a correr já lá fora, para que terem dado esse salto? O segredo? Não sei, eu também gostava de saber. O segredo está sempre no ritmo, naquela manutenção do ritmo alto, que é a chave lá fora. É o que ajuda a ganhar as corridas. Como é que o pai viu a chamada do André à seleção pela primeira vez? Não é assim. Eu gostava que ele fosse. Por isso é que fiquei contente de ter chamado à seleção, não é? Estava à espera? Quer dizer, bem, em princípio estava, porque ia a ver as provas, via mais ou menos como é que estava a correr. Por isso estava mais ou menos. Mas à espera, quer dizer, nunca pode estar com uma certeza que não. Nunca sabe, não é? Mas em princípio estava contente de ter que o chamasse. O que é que gostas mais de ver das pessoas? Sinceridade. Preferência. O que é que não suportas? Qual é o defeito, digamos assim, que tu mais censuras numa pessoa? Arrogância. Não gosto de nada. Pessoas arrogantes, não. Eu gosto de cinema, gosto de ver filmes. O meu filme preferido é o Shawshank Redemption. Quanto à música, gosto de ouvir heavy metal. Especialmente para aquecer para os contrarrelógios, é espetacular. Mete logo isto tudo a correr. Como é que analisas a tua posição na equipa e a equipa do Pai Pires num todo? Temos uma equipa forte. A minha posição, mais 3 ou 4 colegas, passamos todos fortes. Qualquer um de nós pode ser o líder, entre aspas, da equipa. Isso depende sempre de quem está melhor, não é? E jogamos sempre para um de nós conseguir vencer. Dentro da equipa, como é que é ter dois irmãos, neste caso tu e o André, dentro da equipa do Pai Pires?
Como é que é o ambiente? Ah, um ambiente bom, tá. Toda a gente gosta de nós. Somos conhecidos. Ai, ai, não. Nós, tipo, pronto. Somos, olha, somos como os outros todos. Somos todos iguais, somos uma família. Há alguma situação que queiras partilhar connosco, que se tenha passado convosco, uma situação mais caricata? O ano passado, na volta a Portugal de Júniores, foi muito engraçado porque, embora na maior parte de nós não tivéssemos acabado a corrida, estava tudo muito contente, muito feliz no balneário, e acabámos por ir a dormir num quartel da tropa. Foi muito engraçado porque estávamos todos na brincadeira uns com os outros, a motivar o André, e acabou por correr mais ou menos tudo bem. Objetivos para a temporada de 2014? Definitivamente, para já, assim mais próximo, Campeonato Nacional. E subir o lugar na Taça de Portugal também. E depois, obviamente, falaremos da volta, não é? Mais à frente. Sim, da volta. Porque a volta é passará, o que tudo indica, para 4 dias. E será a ter um período em que depois também se vai correr o circuito de Paio Pires. Vão ser 6 dias de prova em 7 dias. Isso até é bom também para fazer e servir de rampa de lançamento para um escalão futuro, que será o escalão de sub-23, em que haverá teoricamente mais dias de competição, mais corridas, e em que será outro ritmo. Sim, ajuda muito. Como está o país, não há muitas corridas. Temos uma, duas corridas de 3 dias, corridas por etapas. Mas pronto, com essa volta a Portugal, mais 2 circuitos, ajuda muito a ter mais aquele andamento para vários dias, para uma corrida por etapas. Preferes uma corrida por etapas ou, por exemplo, um campeonato nacional? A corrida por etapas, eu prefiro a corrida por etapas. O campeonato nacional às vezes joga-se muito à base de sorte. E a corrida por etapas, pronto, tem-se mais hipóteses de melhorar. Olhando para o futuro, já falaste nesta entrevista que o ciclismo será a tua prioridade, e o escalão de sub-23, acredito que coloques de parte a opção que há este ano dos chamados Júniores de Cervo. Como é que olhas e como é que encaras já para essa etapa, que será a etapa seguinte da tua carreira? Já se pode chamar carreira de ciclista, já vão os aninhos, já vão 10 anos. Sim. Portanto, como é que tu encaras e como é que olhas já para essa nova fase? Eu sei que é difícil, mas não é nada que não consiga superar. Todos os ciclistas que estão lá também já foram júniores, e já foram sub-23 primeiro ano e também estão lá agora. Há algum atleta do pelotão, não falando além fronteiras, que esses podemos falar depois, mas do pelotão nacional, que tu olhes e que te revejas um bocadinho ali, ou que gostes particularmente? Gosto particularmente do Edgar Pinto, da LA, e do Rafael Reis, por ser aqui próximo de mim. E também por ter passado nesta escola. E já agora também, em termos de além fronteiras, qual é o ciclista que gostas? É o Contador. Porquê? Ah, não sei, gosto da maneira como ele corre. Ao ataque não guarda nada, não esconde nada. Gosto de ver correr assim. Como é que o pai encara o futuro do André? Estamos agora a chegar a uma altura, uma altura de decisões, é preciso... Sim, eu gostava que ele, pronto, seguisse e chegasse a profissional, não é? Já que a emoção dele é tanta, bom, gostava que ele chegasse mesmo a profissional. Do que ele precisar dos pais, há de tê-los cá para tentar ajudar nesse processo de transição. Até agora temos feito tudo por tudo para a gente conseguir. Pronto, a gente consegue, né? Para ele não. Pronto. É, às vezes é complicado, mas a gente. É assim, isto não é fácil. É muito complicado. Não é fácil. Porque a gente tem que ter. Pronto, a vontade dele é muito, e a gente, para ele não ficar muita coisa, também faz um esforçozinho, né? Mas por favor, isto não é fácil. Mas pelo menos também se sabe, sim, mas sim, ao mesmo sim. tempo também. Contentes porque sim. Vem nele que ele também faz o esforço e dedica-se para tentar compensar. Outra, essa... gente,
O esforço que a gente faz é vendo o que ele está pronto. Ele mas merece. Aquilo e põe assim, ele merece por aquilo que a gente faz. One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye, mamita, come on, dale, que la cosa está.